Hello, hey guys. My name is Cheno Valente. I will talk about the favorite program in the morning. I love to watch the cartoon. In the afternoon, I like to watch the Scorpio and the Moon. In the evening, I don't watch nothing. I like isolate myself and stay on my favorite corner and my house, my room. Yeah, daqui é o Gui da Obra Prima. Eu passei para desejar força no meu Wii. É banda do âmbar representar para fazer fuiar. Desejo muita garra, uma tropa, uma unicito musa. É nós a fazer fuiar, foi. Olá, boa tarde, gente. Aqui quem fala é a mana do Tito da Rocha, a partir de Luanda, bairro Benfica. Desejo todos bom, que tenha coragem, que continue assim para sempre. Obrigada. Sincero, para qualquer sinceridade, bem que me que família boa, para o vosso irmão Rafinha, membro da RC, para a partir da Luna Norte, toca desejo força a essa tropa, porra, eu estou contigo. Olá pessoal, boa noite, aqui quem fala é a Marisa, mulher do Tito, eu sei que Sara deve estar no estúdio, desejo muita sorte e muito sucesso, beijo. Boa tarde a toda a gente que ouve o Bibo aqui à distância. Pois a distância nos separa, mas não nos afasta, mas não separa, né? Ok. Eu por aqui falo o vosso tio boy, Young Forever. Quando o Kwang é aumentado, daí eu vou te sumo de uma netito. Eu faço com a mãe antiga. A luz do Luan é Tito, e a Rana é Ayaniki. Abaixa, deve abaixa, a lupiga da foi, e tu, as a piscina mais, existe na EF dele, gostou, parabéns, a pessoa, o amor que dele, a pessoa, a saudação, a pessoa, o puan, tomou a má, venta, me existe, e eu, cara, EF dele, gostou, e logo que não era comissão, e a mana, eu não sei se até a mulher, também, a pessoa, eu, o cárcere, dão coragem, macaque, baninho, o fula, mano. Um homem sem objetivo não merecia ter nascido. Agradeço a todo o people, puta esmerada, muito gratos. Apesar das circunstâncias, estás comigo. RT, Yonka, Yannick, você é um tropa. E para os que não constaram na lista, da próxima, né? Deus vai continuar abençoando. Muito obrigado, família. Agatha.